Aí eu já comecei a organizar, comecei por essas coisinhas pequenas para colocar logo no canto. Eu gosto de colocar as coisas em caixas. Eu vou aproveitar as que eu tenho aqui. Eu coloquei aqui só coisa de maquiagem, os pincéis. Aqui são demaquilante, água micelar. São alguns produtinhos que eu recebi lá no Maranguape ainda. De uma amiga que tem uma loja de maquiagem. Tá até aqui, ó. Esse aqui é o Instagram da loja. Se você mora no Maranguape, vai lá conhecer a Selma. É uma loja completa de maquiagem. Aqui também tem alguns presentes que eu ganhei, que foram da Isabel. Agora eu tenho bastante maquiagem. Vou voltar a fazer vídeo de maquia e fala, se Deus quiser. Aqui eu coloquei perfumes e cremes. E aqui embaixo eu coloquei os produtos que a gente tem. Peraí, deixa eu tirar aqui. Uns produtos que a gente tem a mais, né? Ó, que é um presto-barba, escova de dente, é uma pasta fechada. E esses perfumes aqui, que foi a Isabel também que me deu pra gente, né? São vários perfumes. Aí eu vou colocar aqui embaixo. E essa parte aqui já tá arrumada. O Luiz tá dormindo. Agora tem essas roupas. Aqui é tudo roupa pra mim dobrar. Mas o principal já foi feito, né? Que é montar o guarda-roupa. Agora é só dobrar as roupas e colocar tudo no lugar. A cozinha já tá quase toda ajeitada. O mesa já tá aqui. Os móveis também já estão no lugar. Aquele armáriozinho da pia deu certinho ali na pia. Aí tem coisa aqui no chão pra limpar, bastante coisa ainda. Tem que tirar essa fita dos eletrodomésticos que a gente colocou, que era pra não pegar poeira, né? A gente colocou em tudo, ó. Isso aí colocou em tudo. Tira agora não, Belinha, depois eu tiro. Colocou em tudo mesmo, a gente limpou lá antes de mudar. E isso aí emplastificou pra que não viesse sujar, né? Aqui ainda tem um monte de bagunça, ó. Tem um monte de coisa pra fazer. Um monte mesmo de coisa. Mas a maioria aqui é livro, brinquedo dos meninos. E o Luiz tá dormindo. Agora eu vou lá dobrar as roupas. Todo mundo dobrando roupa. Todo mundo dobrando roupa, todo mundo aqui alegre, satisfeito, satisfeito. Eu já venci um saco, ó. Já arrumei as do Luigi. Faltou as fraldas e esses dois sacos. Nós estamos conseguindo. Thank you.
roupa que tem pra lavar. Ainda tem dois sacos lá fora. Falta só agora arrumar as fraldas do Luigi. Tudo ajeitado ali, ó. Sapatos também. Tá bem pertinho. Primeira mudança que a gente arruma no mesmo dia que a gente se muda. Luigi tá se escondendo. Cadê o Luigi, hein? Luigi. Luigi. Sai. Vai, sai da frente. Cadê o Luigi? Luigi. Tá bem, o Luigi. Tá fechando os olhos. Vejo uma cozinha. É, tem coisa ainda pra arrumar. Tem que lavar as louças ali. A gente tá sem esponja, então tem que comprar. Mas assim, no geral, ó. Eu vou finalizar o vlog. Eu vou pedir pro Berg colocar aqui no notebook pra mim os vídeos que eu já gravei aqui, pra poder eu começar outro vlog. É, o quarto tá quase arrumado, ó, como eu falei, né? Já arrumei o guarda-roupa, eu e os meninos, né? Isaías arrumou lá na sala. No próximo vlog eu mostro como é que ficou a sala. É, agora eu vou dar um banho. Já tá quase a noite, já é umas 6 horas já. E a gente vai atrás do material escolar. Então, fica por aqui. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve aqui embaixo. Já deixa o teu joinha abençoado e a gente se vê nos próximos vlogs. Tchau! É, eu tava dizendo pro Isaías, nós já estamos profissionais de mudança. Arrumamos a casa inteira e em menos de 24 horas, né? Isaías montou ontem umas coisas. Sei, quando a gente arrumava, demorava tipo um dia, dois dias. E dessa mudança, meu Deus do céu. Estamos tão profissionais que arrumamos tudo num dia só. É, se Deus quiser, não vamos mudar tão cedo daqui, em nome de Jesus. Graças, que eu não aguento mais fazer mudança, arrumar bagunça de mudança. Arrumar sacola. Tinha muita roupa pra arrumar. Tem duas sacolas de roupa pra lavar. Então, tem muita coisa pra fazer. E é isso. É, espero que você esteja gostando de estar com a gente. É, compartilhando esses momentos. E nós nos vemos aqui, nesse mesmo canal, no próximo vlog. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. O próximo vídeo vai ser mostrando material escolar ou outro vlog. E o Luiz tá lá na porta, pedindo pra entrar. Não vou deixar ele entrar, senão ele vai mexer no notebook.